Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Para quem não me conhece, meu nome é Arnaldo. Quero agradecer a você que tem assistido os nossos vídeos, agradecer a você que tem compartilhado e quero pedir que, se você não for inscrito, já se inscreva, comente, não esquece de dar aquele likezinho. Confira aí se o like está ficando, porque ultimamente o YouTube às vezes está dando uns bugs assim, o pessoal clica no like e ele fica ali escuro e acaba não funcionando. Então confira aí se você está dando like certinho, se você realmente está inscrito, porque o YouTube tem desinscrevido aí algumas pessoas. Então se você não estiver recebendo notificação, verifica aí essa questão do sininho, porque toda semana a gente está pondo dois vídeos, tá? Então é um vídeo aí na segunda-feira e um na terça-feira. E aliás, eu já quero comentar agora, todos os nossos vídeos aí a gente está colocando com a questão de estreia, então estou dando preferência de colocar o vídeo um pouquinho mais tarde, assim a primeira exibição a gente consegue aí interagir pelo chat, então é uma forma aí da gente estar interagindo, às vezes tirando alguma pequena dúvida sobre o vídeo, ou simplesmente aí comentando, uma oportunidade de você estar comentando aí junto comigo, aí conversando comigo aí, basicamente quase que ao vivo. Bom, hoje mais um vídeo de manutenção, e aliás, se você tiver algum console nessa área que você não está encontrando manutenção, entre em contato com a gente, tá? O nosso e-mail vai estar aparecendo aí no rodapé. Aqui, continuando a série aqui do Túnel do Tempo Games, a gente vai abordar aqui o último console, que é o Intellivision aí do Serginho. Vocês viram aí algumas fotos no início, o equipamento realmente muito bonito, né? Bem conservado, é um achado, realmente um achado. Eu quero mostrar aqui para vocês aqui os cartuchos, né? Eles vêm aqui na caixinha de papelão. O que é interessante é isso, é que vem aqui, no caso, os overlays, né? Alguns vêm manualzinho, esse daqui tem um manualzinho, tá aqui dentro, o manual dele. Então todos eles basicamente estão com o manual, isso que é bem interessante, bem legal, né? Então a gente vê aqui que o equipamento aqui foi muito bem cuidado, né? O manualzinho, vocês vão ver fotos depois de perto aí, eu vou mostrar, né, para vocês estarem vendo aí tudo direitinho, né? Vem a questão do overlay, que é encaixado nos controles, né, para você poder fazer a parte aí da jogabilidade. Aqui também, ó, o mesmo padrão, manualzinho, né, dois overlays, porque você tem aqui dois controles, né? As caixinhas aqui eu vou ver se eu consigo dar um talento para ele. Muitas estão querendo já desmanchar, é bem comum pela idade, né? Aqui um jogo que ele tem comentado bastante, o Courier Time. Também vem com um manualzinho. Então é um equipamento aí que vale a pena, né, a gente ter na coleção, né? Eu estava olhando aqui, esse daqui tem até umas pontuações aqui, ó, que legal, né? Então o pessoal faz muito disso mesmo. Eu tenho alguns cartuchos aí do 5200 que tá assim também, vem com manualzinho, vem com pontuação. Eu estou olhando aqui, ó, vocês vão ver as fotos aí mais de perto. O equipamento está brilhando, brilhando. Ele tem aqui, ó, os botões, né? Vem um lacrezinho. E se você nunca abriu o Intellivision, a primeira coisa que você tem que fazer para você não quebrar o botão de power é tirar o botão de power, né? Ele, puxando, ele sai. Você vai sacudindo de um lado para o outro, ele sai. Porque soltou os parafusos, a tampa não vai sair por conta do botão. E geralmente o pessoal força e acaba estourando essa chave HH. Então já a primeira coisa que a gente faz é tirar o botão. Saiu bem fácil, só mesmo do power, não precisa tirar o do reset. Porque o reset ele pega diretamente na placa, né? Show. Tombar aqui, eu tô segurando os controles porque eles são soltos. Eu acredito que aqui tá 1/10/2018, eu acho que deve ser, vamos arrancar, deve ser da pessoa que vendeu pro Serginho, né? Não tem nome de empresa. Aí os parafusos Philips, né, bem simples aí de tirar. Vamos mostrar aqui a placa. Geralmente, né, ele vem todo blindado, né? Eu não sei se vocês já viram o Intellivision aberto. Eu já mostrei aqui no canal, né? A gente restaurou aqui o Intellivision aqui para Selma, né? E só que ela manteve ele original. O Serginho aqui, no caso, vai querer fazer a restauração, trocar os capacitores, né, e uma boa limpeza, mas ele vai querer fazer o AVMOD. Eu ainda não mostrei a AVMOD aqui desse equipamento, né? Na internet tem dois circuitos aí rodando. Eu vou, na realidade, testar um outro circuito diferente. Quero ver se a gente consegue ter uma qualidade de imagem melhor. Eu acho que eu acabei tirando todos os parafusos aqui, deixa eu ver. É isso aí. Então a gente vai testar um circuito diferente. Puxar aqui os controles, ó, a carcaça já sai facinho. A gente puxa aqui
E eu tô olhando aqui, amigos, a placa não veio com a proteção metálica, né? Às vezes pode acontecer isso, mas é muito comum. Isso aqui tá me atrapalhando aqui, eu tenho uma lanterna aqui, tá me atrapalhando um pouquinho aí, pronto. Às vezes é comum, né? O pessoal fazer manutenção e arrancar a proteção metálica. Mas eu acredito que esse daqui veio de fábrica assim, né? Ele já foi feito aqui a parte de transcoder, né? Isso daqui é feito para que funcionasse aqui em Pauêmio. Eu tenho aqui uma placa de um Intellivision aqui da minha coleção, que eu preciso também restaurar. Não é porque o equipamento tem uma certa idade, amigos, que a gente vai ficar mantendo ele original. Original que eu digo assim, os capacitores originais, né? Se você substituir os capacitores e manter ele como ele está aqui, ele vai continuar original. Uma certa vez uma pessoa entrou em contato comigo e falou assim: olha, eu quero restaurar o equipamento, mas eu gostaria de manter os capacitores, eu gostaria de manter tudo isso daí para ficar original. Eu falei para ele assim: nem manda para mim, porque eu sei que vai me dar problema. Como é que você vai pegar um equipamento que tem quase 40 anos e vai manter um capacitor como esse daqui, ó, que já está inchado, né? Então é problemático. Então aqui a plaquinha do Intellivision, né? Vocês notam aí que tem bastante circuito. Eu já comentei aí nos comentários com relação a uma comparação leve aí entre o 5200 e o Intellivision. O Intellivision ele tem capacidade para ter jogos assim com gráficos bem melhores, né? Mas eles foram bem simplório. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, para teste aqui um Pitfall, né? Esse Pitfall é da minha coleção, eu deixo aqui. Como eu tenho repetido, eu deixo um aqui para testar quando tiver um Intellivision aqui para mexer, né? E o que é interessante é que se você... Eu vou mostrar depois ele funcionando isso para vocês. Se vocês forem ver o gráfico, é igualzinho o 2600, né? Então, em comparação, o Pitfall, né, do 5200 bota no chinelo 5 vezes o Intellivision. Por quê? É uma questão de programação. Se o programador aqui tivesse elaborado o cartucho um pouquinho melhor, ter pensado em vez de só portar o jogo para ele... ter colocado, dado uma melhorada nos gráficos, você ia ter um jogo assim bem mais interessante, né? Mas eles preferiram manter ele original. Na comparação que eu fiz aí em um dos comentários, né, eu até comentei aí com relação a processador. O processador aqui do Intellivision, né, ele não chega, né, assim, ele é a metade do processamento do 5200, né? Só que o que é interessante é que o 6502 que vai no 5200, ele é a mesma capacidade do 6507 que tem no 2600. Então, ou seja, o 2600 já tem um processador mais rápido do que o Intellivision. Então é uma questão assim, jogo é programação. Ele tem capacidade aqui para ter jogos aí com uma qualidade de imagem, de som bem melhor, bem superior. Mas preferiram ficar, né, dentro do que era... assim, a simplicidade do programador, né? Então é uma questão aí disso. Mas um equipamento muito interessante. Esse daqui, no caso, é o da minha coleção. Eu vou ter que substituir os capacitores também, né? Como já chegou aí, provavelmente eu vou fazer, né? O meu aqui eu vou trocar também os cabos da plaquinha de transcoder. Eu vou manter ele original, né, em Pauêmio. Por quê? Esses que vêm transcodificado, vem retirado aqui, no caso, um trimmer que tem aqui e o CI, né, apropriado aqui para que funcione em NTSC. Como esse CI falta daqui, né, então as peças faltam daqui, eu vou ter que manter, no caso aqui, o original, né, como veio aqui no Brasil. Mas eu já mostrei aqui em Intellivision, se eu não me engano o da Selma, ele não é transcodificado. Ele já vem no sistema americano normal, né? Eu preciso dar uma olhada aí no vídeo. Eu vou até deixar na descrição aí, né? Ou então no iCard aí, para vocês estarem vendo aí a restauração do da Selma. Bom, vou mostrar aqui fotos aqui de perto para vocês estarem vendo. A placa aqui aparentemente está muito bonita, né? Está muito bonita. Aqui é a plaquinha de transcoder. Mas é como eu estou mostrando para vocês aqui, ó. Ele não veio com a proteção metálica, né? Mas a gente vê aqui que o equipamento, ele está com a placa aí brilhosa. Isso é bem legal, bem interessante. Deixa eu tirar aqui esse acabamento aqui do meio, para a gente olhar a placa aqui mais de perto. Vamos ver aqui como é que ele está. É um equipamento assim, que a gente fala assim, bem parrudo, bem grande, né?
Em comparação, o 5200 tem uma placa grandona, por isso que o equipamento é grande, mas esse daqui ele tem um espaço enorme, né, e a placa é pequena. Se a gente for olhar relativamente aqui, sobra. Soltar aqui. Embora não tenha proteção metálica, veio com as proteções aqui por baixo, a plaquinha de transcoder. Ele é bem simples de desmontar, tem bastante parafuso. Aqui eu não vou precisar soltar, olha só. Dobrou ele aqui para trás, aqui, ó. Ele já aparece aqui tudo, né? Aqui tem os acabamentos aqui que seguram a plaquinha de transcoder. Aqui uma cartolina de época, né? Então, tá aqui, ó. Essa é a plaquinha aqui do Intellivision, né? Todos com soquete. A gente vai substituir esses soquetes aqui. Em alguns modelos, como eu mostrei o da Selma, ele veio com um dissipador colado e a cola era uma cola bem resistente, tipo uma cola meio que epóxi, ela já tinha grudado inclusive no soquete pegado na placa. Então eu não troquei os soquetes daquele modelo por conta disso. A placa é uma placa bem sensível, embora seja uma placa de fibra de vidro, as trilhas e os furos aqui onde encaixados os CIs são bem pequenininhos. Então é um risco a gente forçar, arrebentar alguma trilha. E eu tenho essa questão, né, da gente forçar, detonar o console aí, não é comigo, né? Então eu prefiro tomar bastante cuidado. Aqui é bem simples, ó, tudo com um conector, né, conectorzinho Molex. Aí fica fácil da gente estar desmontando, inclusive até para poder testar. Então a gente vai substituir esses capacitores, eu vou substituir esses soquetes, né? Aqui veio entortado por conta do fio. Né, esse fio aqui grosso aqui, geralmente eles entortam essa parte aqui para prender no cabinho. Né, a gente vai dar uma boa limpada nesse slotzinho aqui de cartucho, mas olhando assim a grosso modo, assim a placa tá muito bonita mesmo, né, em comparação com a minha aqui, a minha tá mais suja. Mas é porque a minha aqui já tá há um bom tempo aqui aberta, né, já faz um tempinho que está aqui aberta esperando chegar peças, né, e o meu também é do mesmo esquema, né, ele não tem o dissipador no processador. Então eu vou substituir, né? A diferença aqui no meu aqui é que eu vou mostrar depois fotos para vocês aí. Talvez eu mostre só algumas fotos da restauração desse meu aqui, mas eu já estou aqui com os terminais aqui, ó, oxidados. Esse daqui a gente vê que os terminais estão todos brilhando. Vocês vão ver fotos aí de perto. Bom, vai seguir o vídeo agora, amigos, com as fotos aqui, com todo o proceder. E no final a gente mostra aqui esse belo Intellivision aqui funcionando. Segue o vídeo, amigos.
Continuando com o vídeo, amigos, eu quero mostrar agora o funcionamento do Intellivision do nosso amigo Serginho. Vocês viram aí, nós trocamos os capacitores, demos uma boa limpada na placa e também fizemos aqui o AVMOD. Primeira vez que eu mostro aqui o AVMOD aí desse equipamento. Eu falei que eu ia testar uma versão mais recente, uma versão onde eu fiz uma substituição aí por um resistor, colocando aí um trimpote para poder ter um ajuste melhor, né? E eu estou bem satisfeito aí com o resultado. Eu acredito aí que o Serginho aí vai curtir bastante lá, vai jogar bastante e também vai fazer aí umas boas capturas. Quero mostrar aqui o jogo Pitfall. Eu já comentei num vídeo anterior aí com relação à capacidade do Intellivision. O videogame ele tem capacidade para ter jogos aí maravilhosos, mas às vezes o pessoal dá uma mancada aí nos jogos, né? Eles portaram esse jogo aqui para o Intellivision e eles deveriam ter feito como no 5200, ter dado uma melhorada, porque ele tem capacidade para isso. Então eu vou mostrar aqui para vocês. Notem que ele basicamente é igual, né? Igual o do 2600. A diferença é que a gente tem aqui o botão de pulo e esse outro botão aqui de baixo. Os dois são iguais, tá? Funciona igual. Esse outro botão aqui de baixo, ele pula da corda, né? Do cipó, quando você tá no cipózinho, né? Então, basicamente, o jogo é a mesma coisa. Vamos dar uma jogadinha aqui para vocês estarem vendo. Notem o áudio do equipamento, muito bom. Acabei encostando no tronco aí e morri. Mas a temática do jogo é a mesma, né? Olha só. Se você apertar o mesmo botão ou pôr para baixo, ó, ele não sai. Você tem que apertar o botão de baixo aqui, ó. Aí ele sai. Mas basicamente a mesma coisa. A jogabilidade é igual. O pessoal vai falar que eu tô viciado aí no Pitfall, né? Mas eu vou mostrar os outros jogos aí. Eu acredito aí que a gente atingiu o objetivo, né? Resetando o jogo, ele volta para a tela inicial, né? Bem interessante. Quem tem o Intellivision, né, o 1, vai entender que ele encaixa aqui o cartucho aqui pelo lado, né? Eu vou tirar aqui o cartucho. Esse cartucho aqui é meu de teste. Vou pôr aqui o Burger Time, que é um jogo aqui que o Serginho tem uma preferência bem legal. Ele tem uma apresentação muito bonita, muito legal. Notem que ele tem capacidade para fazer aí jogos maravilhosos, né? Eu acho bem legal aqui, ó, o ovo aqui andando, né? Vamos iniciar aqui. Você tem que, no caso, colocar pra, de um, né? Ele tem uma apresentaçãozinha. Então é um jogo assim bem interessante, né? Eu acho que vale a pena aí a gente ter ele na coleção, né? Eu tenho um Intellivision, mas eu não tenho esse jogo na coleção. Acabaram me pegando ali, né? Mas vamos substituir, vamos pôr aqui outro jogo, resetando de novo. Olha só que legal, essa apresentação dele eu acho muito legal mesmo. Vamos substituir. Vamos pôr aqui outro joguinho. Os três joguinhos que ele enviou tá perfeitinho, né? O videogame aí tá perfeitinho, né? Olha só que legal. Então eu acredito aí que a gente consegue aí curtir bastante aí. Legal o áudio. Olha que legal o áudio. Tá funcionando perfeitamente todos os dois controles, né? Eu vou testar também o segundo controle para vocês estarem vendo. O Intellivision ele tem uma característica interessante. Você consegue jogar o mesmo jogo tanto com um ou com o outro controle, né? Nessa versão aqui, que é a versão 1, né, os controles são embutidos direto no console. Isso ajuda bastante, porque se você tem um problema em um controle, você teria que levar o console inteiro. A versão 2, você já consegue tirar e pôr os controles, né? Então fica bem mais fácil. Esse jogo aqui é interessantíssimo. De nave. Olha só que legal. É um jogo assim bem legal. Parece aquelas naves do Star Wars. A gente vai detonando com ela aqui para poder passar, né? Muito legal mesmo. Eu vou mostrar agora aqui o segundo controle, né? Vamos resetar aqui. Melhor até colocar o Pitfall para vocês verem melhor aqui todos os direcionais, né? Embora o jogo ali tinha a navezinha, daria para fazer a mesma coisa, né? Deixa eu pôr aqui. Então aqui segundo controle, basta mexer no direcional, ele já
Vai, né? Então, olha só. Para um lado, para o outro. Subindo e descendo. Botão de pulo. Vamos testar o outro botão. Nos dois lados está perfeito. Vamos lá. Olha só, agora eu vou testar aqui o botão aqui para ele largar. Então, segundo controle perfeitinho. A gente continua aqui com o primeiro controle. Olha só que legal. Vamos testar aqui a condição de subir e descer. Então, para cima, para baixo. Perfeitinho. Não precisa muito, não. Uma leve pressão, o controle está perfeitinho. Então, eu acredito aí que a gente atingiu aí o objetivo, que foi deixar esse console aí, esse belo console, né? Eu falei para ele que é a cereja do bolo da coleção dele aí, funcionando perfeitamente. Espero, amigos, que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido. Também espero, Serginho, que você tenha gostado aí, que você curta bastante, faça aí bastante gameplay aí pra gente estar vendo. Não esqueçam aí de compartilhar, não esqueçam aí de comentar, também não esqueçam de dar aquele joinha e até o próximo vídeo, amigos.